bagian sinu superior ne importante podi bele regula instruksaun en sinu superior sira iharailar. Asuntone hatoho si Rektor Universidad di Lize Agustinho Belo ba STL Tarsane. Nunemos Ministro Ensino Superior Ciência na Cultura, José Honório Jerônimo Dehan, lei base na importante, tamba depois tinang urua nulo, iha Ensino Superior hamutuk sanulo resensia. Gradualmente se revela a posta para qualidade da colher hoje, da escola de qualidade que era, mas e tareba futuro. Se o governo tinha papel claro, foi apoio e tudo isso vai ser, gradualmente se revela a aposta para qualidade também. Então, no ano 2025 está mais em, procura preparar recursos mais adequados e para ver como é que é o mercado. Jacinta Siqueira, STL News.